Thank <laughs> you. Boa tarde, todo mundo que está entrando aí. Só falta em dois, três minutinhos para a gente começar, tá? Esse pessoal. Dá é mais um tempinho o pessoal entrar. Boa tarde todo mundo. É, vamos começar hoje então a última aula do curso e tentar terminar na hora, talvez até um pouquinho antes, é, porque tem a, a, o, a aquele evento de encerramento, né, às seis horas da, da escola. Então não vamos perder tempo. É, eu, agora, o Luiz levantou a mão, se quiser, Luiz, é o que fica à vontade, pode falar enquanto eu acabo aqui. O pessoal vai entrando, quer falar? Já está liberado aí, pode falar. Ah, é que ontem o senhor pediu para me lembrar de mandar aquele artigo sobre vínculos observacionais nas teorias FTR. Ixi, rapaz. Você tem, você tem o meu e-mail? Me manda o um e-mail, por favor. Manda, porque... manda. Nossa, eu já tinha esquecido completamente que se, se, se mandar um e-mail eu vou lembrar fica guardadinho lá, demora um, dois dias uh -huh. mas eu respondo mas é, é, pode mas deixar eu, muita coisa eu, na cabeça eu, não, né, rapaz eu, é, pois é, vou nem te contar mas está tá animada a minha vida essa última semana hein. mas me manda um e-mail que eu te respondo com a referência assim, Tá? eu acho que eu falei no Living Review né? É, te mando sim Luiz obrigado por, é pelo isso. lembrete ah, eu que agradeço, <laughs> e o André quer falar alguma coisa também, né? Pode falar. Boa tarde. Boa tarde. Consegue me ouvir bem? Sim, sim, pode falar. Ah, eu tinha feito uma pergunta ontem, mas já era no fim da aula aí, você falou para me lembrar hoje. Eu posso fazer? Pode, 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 fica à vontade. É porque você estava falando do formalismo, na forma de como... É obter ah, aquela, o gravitoeletromagnetismo, além daquele... E, assim, eu particularmente tenho, tenho contato na né, minha graduação com a decomposição do tensor de Weyl naquela parte elétrica e magnética. Então, a minha pergunta foi se existem é, muitas formas de modelar esse gravitoeletromagnetismo, ou seja, se tem mais formalismos além do que você tinha mostrado, e essa forma de usar o próprio tensor de Weyl para... É, decompor ele em duas partes, né? O que chama de parte elétrica e magnética, que são dois tensores simétricos sem traços. e de ordem dois. Isso. Então é, a, a versão assim mais comum e talvez que conseguiu conseguir, assim, conseguir resultados mais interessantes foi essa do gravito eletromagnético que eu apresentei aqui para vocês. A outra, que são equações quase maxwellianas, né? o nome do outro formalismo, Ou tem gente que usa um outro termo, mas é, é exatamente isso: né? usando divergência de tensor de VAR e decompondo parte elétrico-magnética. É, isso foi um, um. Existe esse formalismo e ele consegue fazer algumas conexões, mas ele não avança muito, não. É, a coisa fica. Não, não, não traz muita novidade assim do ponto de vista de interpretação é, tudo que eu já vi não, não avançou muito quer dizer pode ser um caminho ainda a ser explorado né? não tem é, o que eu quero dizer é que até hoje eu nunca vi nada que fosse assim realmente muito produtivo com, com outro formalismo e eu não conheço nenhum outro formalismo que tente comparar eletromagnetismo com gravitação não eu já até publiquei um artigo sobre isso, mas também não vale a pena nem citar porque é uma coisa muito pontual, né? nem um formalismo, vou dizer. Foi só um trabalho mesmo. Uma... Então, eu, eu acho que o, a comparação mesmo é feita dentro do gravito- eletromagnetismo mesmo, tá? Né? Ah, sério? É porque é, esse formalismo, a decomposição do você de vai, eu particularmente é um faço nem sei. Eu, eu tenho um, uso um conjunto de quatro artigos e eles aplicam em várias situações. Eles usam mais é como ferramenta de poder fazer a visualização dos efeitos da curvatura no espaço-tempo. que chineses é os para isso. Nos artigos eles fazem várias aplicações, desde ondas gravitacionais até fusão de buracos negros. Aí uhum. eu perguntei, porque eu conhecia esse formalismo, mas você mostrou esse que é mais comum, e eu acabei pensando, será que tem mais formas de uhum. acabar de escrever isso, fazer essa analogia com o eletromagnetismo? Mas obrigado, pessoal. Tá, então pode ser que tenha, tá, André? Eu tô falando assim, eu que não conheço, né? Então, assim, é, cata na literatura que pode ser que tenha assim. Eu tô só, só falei a, até onde a minha ignorância foi, <laughs> mas é, pode ser que haja assim, tá? Não tô, tô fechando essa possibilidade, não. Tá bom, valeu. <laughs> é. Então vamos lá. Vamos, vamos começar então a aula de hoje, certo? É, deixa eu compartilhar aqui minha tela eu tenho que me ajeitar aqui botar nos no slide certo é, vamos lá Como que eu acho que hoje tem coisas divertidas para falar nos outros dias também né mas, a pena que são, são poucas aulas né mas bom então é, então chegou então vamos continuar. É, então, da última, ontem, né? Ou da última vez, ontem, <laughs> ou seja, há pouquíssimo tempo atrás, eu falei para vocês sobre essa questão aí do, do formalismo PPN, né? Que é um ótimo formalismo para testar teorias de gravitação no sistema solar, né? E a gente já tinha falado sobre o arrastamento dos referenciais inerciais, né? Inclusive, deixa eu voltar ainda mais uma, mais uma vez a questão. Eu não tive tempo de, de procurar e nem de pensar profundamente, mas foi feita uma pergunta se dentro da ergosfera a luz poderia caminhar no sentido contrário. né é... Eu respondi que eu achava que não, mas eu estava pensando e não me pareceu muito razoável a minha resposta, não. Então, eu não vou dar nenhuma resposta melhor, mas eu vou botar aqui meu meu peso de dúvida, dúvida sobre a minha resposta. Eu acho que tudo que eu falei é válido para referenciais massivos, né? referenciais então que seguem geodésicas é, é, do tipo tempo e curvas do tipo nula, a coisa é bem diferente. Então, lá na ergosfera, é, eu, eu prefiro, eu teria que dar uma olhadinha, mas é, no, no, nada do que eu falei vale para partículas sem massa a princípio não, tá? Só uma correção aí, porque eu acho que eu dei uma resposta meio fora assim do, do que deve ser. Mas tá bom, vamos então vamos voltar aqui. Então, tem o um formalismo PPN, tem esse arrastamento dos referenciais inerciais. E aí teve, é, a gente já, eu até comentei rapidamente sobre o Grab de probe A, né? e teve o, o seguinte, que foi o Grab de probe B, que foi um experimento desenvolvido é, pela NASA, substancialmente, né? não sei se foi exclusivamente pela NASA, mas é um experimento reconhecidamente da NASA, é, e que é, o intuito básico era testar a gravitação. Né? Então, eles botaram um satélite é, em órbita na Terra, né? isso aqui é tudo imagem que eu tirei lá do, do site deles, né? é onde eles explicam o experimento, e a ideia é botar um satélite que tinha uma, uma, uma localização fixa, né? então vocês vejam que, a, a, que o, o satélite aponta fixamente para uma estrela, né? que é a Pegasus, né? é... e tinha quatro giroscópios que está representado aqui. Se vocês olharam, ó, tem quatro giroscópios, ó, tem um, dois, três e quatro giroscópios, dois apontando em cada direção, né? e esses giroscópios eles serviam para você é, saber muito bem, calibrar muito bem a direção. E, por isso, eles poderiam medir o arrastamento dos referenciais com relação às estrelas fixas. Então, eles pegaram um ponto fixo lá, que é essa estrela aí de Pegasus, né? que seria uma estrela guia, e eles então deixaram o, o, o satélite em órbita. Isso foi em 2004, se eu não me engano, ou o resultado foi em 2004, não sei se o lançamento ou o resultado foi em 2004, agora não lembro mas foi em torno de 2004. Eles levaram, na verdade, muito tempo para construir esse experimento. Né? Foi uma coisa que levou muito tempo. É, e o intuito básico era medir, então, efeitos de gravitação. E eles queriam medir com uma precisão muito grande. E aí, para isso, é, como é que eles fizeram? Esses giroscópios, esse, para ter uma, a precisão necessária para medir a gravitação do jeito que eles queriam, você precisaria... Ter esses giroscópios com uma. Assim, com, primeiro você teria que ter relógios é, muito bons né, para marcar tempo e, e não marcar tempo agora não sei, mas assim, você tinha que é, retirar todo tipo de ruído e, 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 e perdas possíveis. Então, o desafio desse experimento foi, sobretudo, tecnológico para construir esse, esse sistema aqui no qual os giroscópios vão então, estar. Eles estavam imersos num. Num banho é, de hélio líquido, talvez, ou nitrogênio, não, não lembro, mas era para resfriar, então tem, tem toda uma questão de tecnologia aí que eu, que eu não vou entrar, até porque não é a minha praia. É, mas, e, e os giroscópios eram feitos, eram essas, eram essas. Como é que são os giroscópios? Giroscópio é uma, uma. como se fosse um spin que aponta numa direção, né, basicamente. É alguém que tem um momento angular né, e que está livre. Né? e para manter lá o seu momento angular apontando uma certa direção e aí os giroscópios eram formados por essas esferas né eram e para elas terem a perfeição necessária você precisa qualquer precessão desses giroscópios teria que indicar algum, algum efeito relativista. né então tem que ser uma coisa muito fina então essas esferas eram assim elas Teve uma tecnologia incrível para poder tornar essas esferas o mais redondo possível. Né? Inclusive, eles estão citando aqui: eh, esses objetos redondos, né? são os objetos mais redondos construídos que, que já foi feito, né? e a sua esfericidade, né? o quanto ela é esférica, só perde para estrelas de neutro. Tá? Então, só existe outro objeto conhecido que é mais esférico do que essas esferas, que são as estrelas de neutro. Né? E para comparar. É, se você aumentasse essas esferas né, do tamanho da Terra, né, para saber as imperfeições que tem na sua superfície, a, as imperfeições, que seria o que estão chamando aqui a maior montanha ou o oceano mais profundo possível dessa, dessa esfera, né, que seriam as imperfeições, seriam da ordem apenas de dois metros, 2 metros, 2,44 metros, de tão redondinhos e perfeitos elas são. Então, a, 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 qualquer imperfeição na superfície dessa esfera, é uma coisa muito pequenininha mesmo, né? Tá? É. E aí, o que, que, que eles fizeram? Né? Então, deixa eu descrever um pouquinho qual é a física que está por trás e onde que entram a, a, os efeitos relativísticos aqui, né? Então, vamos dar uma pausa e vamos voltar para o eletromagnetismo, tá? Então, aqui é eletromagnetismo puro, né? E aí eu vou fazer a conexão com gravitação, tá? Então, é, se você tem uma partícula de spin S, né? É, o momento angular associado a ela, que eu estou chamando de Mi aqui, é dado por essa expressão. Né? Então é G é 2MC, né? é a carga dela, a massa é a, a massa dela, né? Mas, por exemplo, tem um elétron, né? então vai, que tem um spin S, é, vai ter um momento magnético mi que é dado por essa relação de G, é o fator giro magnético da partícula. Tá bom? E lá lado do eletromagnetismo, com o um spin, o spin se acopla com o um campo magnético. Então, se você estiver no referencial de repouso da partícula, a variação temporal do seu espinho, ds, dt, vai ser dado por Mi Vec B, tá? onde B é o campo magnético medido no referencial de repouso da partícula. Tá bom? E eu botei um B' aqui. Por quê? Porque o, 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 esse B é o medido no referencial da partícula. Né? Em geral, a gente sabe qual é o campo elétrico e magnético medido no laboratório e não no referencial da partícula, né? Então, para você conectar os campos elétricos e magnéticos do laboratório, se quiser, com o campo magnético ou o campo elétrico no referencial da partícula, você tem que fazer uma transformação de Lorentz, né? Se for para um instantâneo, tá? Então, a relação do campo magnético no referencial da partícula com o campo magnético no referencial inercial, por exemplo, B e E é dado pela transformação de lógica, que está aqui, né? Na verdade, é isso tudo. Se a gente tomar o limite de baixas velocidades, v sobre c é muito pequenininho, essa expressão toda aqui, né, que vem até aqui, ela pode ser aproximada por esses dois termos, ou seja, além do campo magnético já existente, ganha um termozinho aqui a mais v vezes é, tá? O produto vetorial Ve, aqui, tá bom? Agora imagina o seguinte, então é, se esse referencial da partícula está girando então além desse efeito né de você ter que fazer a transformação de Lorentz esse referencial pode estar tá girando né? então se você olhar para a variação temporal do spin tá é, mais vista por um referencial que não está girando a expressão então é essa aqui tá então vai ser lá o, o tem o um termo aqui, né? Então vai ser S -Vec B, né? Basicamente é isso, né? S vec B, aqui S vec B, a gente tem que transformar o campo magnético e incluir um termo de rotação do referencial. Então, a gente está supondo, deixa eu apagar aqui para poder ver melhor. Então, a gente está supondo que o referencial da partícula tem uma velocidade angular omega t. Então entra mais um termo aqui, omega t S, tá bom? Agora tá bom. Então, isso aqui é a equação para é, a evolução do spin, que no caso eu vou conectar com giroscópios, né? os giroscópios funcionam como se fosse um spin, tem um momento angular ali, né? Então a gente vai pegar essa equação e traduzir para os efeitos de gravitação usando justamente o formalismo gravito eletromagnetismo. Se isso aqui acontece no eletromagnetismo, em aproximação linear, eu posso mapear isso tudo no gravito eletromagnetismo. Tá? Para isso, a gente precisa usar aquelas expressões que eu tinha colocado, que é o, o campo elétrico, né? estou pensando agora na Terra, né? então o campo gravito elétrico da Terra é isso aqui, e o campo gravitomagnético da Terra está aqui, Bg. Tá? É, onde teria aqui o momento angular da Terra, que eu estou escrevendo dessa maneira aqui, o I. É o momento de inércia da Terra e ômega é a velocidade de rotação da Terra. Tá? Então a gente pode escrever o campo, gravi... campo gravito magnético da Terra por essa expressão aqui. Isso a gente tirou lá do gravito eletromagnetismo. Tá bom? E aí? Bom, esse E e B são os E e Bs que vão entrar aqui para a rotação dos, dos... dos giroscópios. Tá bom? Só que a gente tem que fazer algumas adaptações a mais. Né? E aí eu vou colocar aqui e, quem, e convido a quem quiser dar uma olhadinha isso com mais calma a dar, um, dar uma olhada no artigo do, do próprio experimento do Gravity Pro B ou referências lá dentro, tá bom? Então tem algumas questões. Por exemplo, é, o spin, quando a gente está falando de, de, um, de um formalismo espaço-temporal, é um objeto que tem dois índices. Tá bom? Então, é, é isso muda um pouquinho a, a discussão. Né? A, a gravitação a gravitação ela é uma força atrativa e de spin 2. Né? Então, eu já comentei até isso quando eu falei lá das equações do gravito e eletromagnetismo. Aparecia um fator 2 em alguns lugares específicos, sobretudo relacionados ao campo magnético. Né? Então, tinha um fator 2 que aparecia lá que distinguia. Do eletromagnetismo. Então a gente tem que tomar cuidado para inserir esse fator 2 de uma maneira adequada. Né? Não pode esquecer desse fator 2. E a carga é menos a massa. Tá? Então é sempre menos a massa, porque a gravitação é uma força atrativa. E por fim, que talvez seja uma, uma das coisas mais importantes, como a gente está no espaço curvo, a derivada simples tem que ser dado em termos de uma derivada covariante projetada. Então esse dd tal, né? Esse dd tal, ele significa vocês tomarem a derivada covariante e projetar ao longo da trajetória, tá? Ok? Não vou entrar nesses detalhes. Vou mostrar aqui o que, que fica. Bom. Então se vocês olharem e incluírem esses efeitos que eu, que eu acabei de comentar na gravitação, é, a equação de evolução do, do giroscópio é expressa dessa maneira aqui, tá? Não é de surpreender que tem um produto vetorial aqui com o um spin, né? O S para gente aqui é, é o momento angular do giroscópio, né? É, tá? Então isso não é de surpreender. Aqueles dois termos lá tinham isso aqui, ó, tá vendo? S vetor esse vetor, né? O produto vetorial. Tá? Então, isso não é de surpreender. E aqui dentro, ter dois termos também não é de surpreender. Um vai estar associado à parte gravitoelétrica e outro à gravito magnética. Né? Então, a parte associada a gravito elétrica está aqui, e associada a gravito magnética está aqui. Tá? E essa aqui é justamente a expressão. Tá bom? E aí? Bom. É... Então tem dois efeitos aqui distintos. Tá? Esse efeito aqui com, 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 com a parte do, do gravito elétrico, isso é, é um efeito de precessão da geodésica, tá? que, se não me engano, agora esqueci o nome da pessoa, mas é, é um efeito. Hum, esqueci o nome, daqui a pouco eu volto. Mas às vezes as pessoas se referem isso ao, ao, ao nome de uma pessoa, que foi uma das primeiras a mostrar esse efeito. Né? E o outro, esse segundo aqui, é que estaria associado ao arrastamento dos referenciais. tá? Então, esse segundo aqui, que é o acoplamento com a parte gravito-magnética, é que dá o frame drag, o arrastamento dos referenciais inerciais, tá? Próximo da Terra. Tá bom? E na configuração, quer dizer, o, o, o Gravity Pro B, eles, constrói, eles construíram o experimento e bolaram é, o mecanismo, vocês podem ver aqui por essa. Você vê que aqui ó, tem um termo que é R, Vec V, né? V é a velocidade do satélite. Enquanto que esse outro aqui tem só R né? e, e ômega, que é a velocidade angular da Terra, então está apontado aqui para cima, tá? Então, se vocês olharem essa estrutura aqui de vetores, né? Não é difícil, é só fazer o vec s também, né? Mas se vocês olharem essa estrutura, está apontado aqui, né? Então, ó, o, o s estaria para cá, né? É, isso. Se eu não me engano, é isso. Então, é, se vocês olharem essa estrutura aqui de produtos tensoriais, vocês vocês podem se convencer de que o efeito de desvio geodético ele vai fazer com que o, o vai fazer uma força aqui para baixo, né? Enquanto que o o, de, o frame dragging é uma força para o lado, tá? Então essas duas componentes essa e essa elas dão contribuições ortogonais e por serem ortogonais é muito fácil de distinguir uma da outra. Tá? E a configuração de botar o satélite em órbita polar, ou seja, passando pelos polos da Terra, é, tinha justamente esse intuito de, de que esses dois efeitos fossem a 90 graus. Tá? E o resultado deles foi que a coisa bateu muito bem com o resultado geral. Oh. Né? Todo mundo sabe que o resultado geral é um espetáculo, mas é impressionante. E cada vez que a gente olha os testes, isso que eu acho que é bacana. É, olhar os testes que foram feitos, qual é a física que está por trás e a precisão que se encontra, e que a realidade geral vai muito bem neles, né? Isso é realmente impressionante. Então você vê a predição da realidade geral está aqui, né, para um dos desvios, que é, o, que é o do efeito geodético, né? Então está aqui, é o norte-sul, e o leste-oeste está aqui, que é o efeito do frame drag, tá? Previsão da realidade geral. Então, botando lá os parâmetros da, da, da Terra e tudo mais, tá? E o que eles mediram, tá aqui os quatro giroscópios, e aí tem toda uma questão aqui da, da, da estatística e tal, que eu também vou pular. Isso aqui são curvas de confiança, se não me engano, tá? É, eu vou pular, mas aí o, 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 o valor conjunto de todos os giroscópios tá aqui embaixo, né? E vocês veem que bate muito bem com a realidade geral, Tá? Então, esse foi o Grads Pro B, que botou um satélite em órbita e mediu esse arrastamento do, dos referenciais inerciais previstos pela velocidade geral e que tem tudo a ver com o princípio de mar. Tá? E o último experimento é, do Sistema Solar é esse Lunar Laser Ranging, né? que mede, é, dentre outras coisas, o princípio de equivalência. Tá? É, e aqui eu queria... Queria muito que um amigo meu que não acredita que o homem chegou à Lua tivesse aqui para conversar com a gente. Porque esse experimento é justamente é, refletir a luz que é emitida para a Lua e volta. E ela é refletida por esse aparato aqui que os astronautas deixaram na superfície da Lua. Né? Então, quando Apolo foi lá para a Lua, eles deixaram o um espelho refletor, que está tá aqui, ó, essa aqui é a, a cara dele. Né? É, e aí na verdade eu estou fazendo uma imprecisão aqui que eu já vou dizer qual que é, né? é então eles deixaram os espelho refletor, né? então desde aquela época o pessoal já manda a luz para a lua e recebe ela de volta né? e o tempo de ida e volta da, do, do feixe é, dá informações para a gente né? a gente já vai conversar sobre isso é, e sub substancialmente o que ela consegue fazer é medir a distância Terra-Lua com uma precisão muito boa, né? Então a precisão inicial era da ordem de 20 centímetros, né? é, Depois foi melhorada para em torno de 2 centímetros, tá? É, e finalmente agora, mais recentemente, com esse com esse telescópio Apollo, que é a Apache Point Observatory, né? A precisão chega à ordem de um milímetro. Eu estou falando que assim o erro na posição em, da Lua com relação à Terra é da ordem de um milímetro. Esse é o erro. Tá? É uma coisa realmente bem impressionante. E o que eu ia comentar é o seguinte: eu agora não lembro se essa foto, é, é, qual foto, qual é, refletor é de qual, porque depois a, teve uma Apolo seguinte, acho que foi a Apollo 15 que botou um outro refletor lá ou alguma coisa assim então tem mais de um e eu não lembro qual é qual então mas são os refletores que estão lá tá não sei qual que foi posto pela Apollo 11 ou, ou qual Apollo que botou eu não eu não lembro mas tá então teve depois também um aprimoramento da observação aqui da Terra né esse, esse Apollo aqui esse observatório é uma uma mudança na técnica de detecção essa última imagem se não me falha a memória, eu peguei é de um observatório da China que também faz exatamente esse experimento, né? Então eles, eles lançam laser lá para a Lua para refletir nesses nesses refletores e contactar tá de volta. Isso é já uma coisa bem mais recente também. A China entrou nisso bem mais recente. É, e além dos Estados Unidos, a França, né? Então tem dois que parece que são muito importantes. Tinham dois que agora não lembro nomes. Era um americano e um da França. Que durante muito tempo eram os mais importantes, além de outros que também existiam, né? É, e depois esse Apolo aqui que melhorou bastante a precisão, tá? E tem três, três, três medidas, além de fazer é, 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 estudos é, tectônicos da, da Lua e tudo mais, né? Tem uma série de experimentos que esse, que esse pessoal faz usando esse tipo de, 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 de medida. É três para a gente aqui são relevantes: um é o, medido, é o princípio da equivalência, a variação. Da constante gravitacional newtoniana e a lei de 1 sobre R2, né? da, a lei de, de gravitação de 1 sobre R2. Tá? São esses três que esse experimento consegue botar vínculos bem fortes, né? e é chamado de Lunar uh, Laser Range, né? LLR. Vocês vão então, ver escrito por aí como LLR. Tá? Ok, então o tempo urge é, deixa eu falar um pouquinho brevemente sobre como é que essas coisas acontecem né então o princípio de equivalência tá então o que, que o princípio de equivalência mede né tem um princípio de equivalência forte e o fraco tá então mas basicamente o princípio de equivalência ele mede se há alguma diferença na queda livre entre dois corpos então imagina que você tem dois corpos corpo um e corpo dois né? e você quer saber se a aceleração é, de queda livre desses corpos é igual. Então, vocês podem definir essa quantidade aqui, que é a, a, a diferença sobre a média né, da, das acelerações. E, se vocês abrirem essa expressão, ela vai ser dada em termos dessas duas diferenças aqui. Então, é a massa gravitacional sobre a massa inercial do, do objeto 1, menos a massa gravitacional sobre a massa inercial do objeto 2. Tá? É, ok. E aí, para testar o princípio de equivalência forte, é conveniente, eu estou seguindo a literatura nesse caso, né? Definir um parâmetro, que é o parâmetro eta, que está aqui, tá? Que ele é definido dessa seguinte maneira: olha, você você diz que, ó, que a massa gravitacional sobre a massa inercial é 1, um, mais uma possível correção, né? e você bota esse parâmetro eta aqui, que é adimensional, e você divide a, a energia gravitacional do corpo, U, que está aqui, pela sua é, energia de repouso, que é MC2. Tá? Então, é uma quantidade também adimensional. Né? Então, a energia gravitacional está definida aqui, é self-energy. Né? A autoenergia gravitacional está definida aqui, é uma integral dupla né? do Rho, de m né? De matéria, tá? Não é de energia. É... E, por exemplo, aqui como vou botar números, né? Então, para a Terra, essa razão U sobre MC2 é da ordem de 10 a menos 10. Tá bom? Se vocês quiserem fazer o mesmo cálculo para a Lua, vai ser algo em torno de 10 a menos 11. Ok. Tá? E essa conta aqui não é imediata. tem vocês têm que considerar, assim, que a Terra tem ela tem camadas diferentes, ela tem, ela não é exatamente esférica. Então, isso aqui eu tirei o número de, de, dos artigos mesmo, tá? Então, essa conta aqui não é imediata, não. Mas esse é o valor que o pessoal atribui à Terra e à Lua, tá? Ok. E para testar então o princípio de equivalência, tá? Então, a ideia básica é o seguinte. É, você tem então a Terra e a Lua no Sistema Solar, tá? E você tem a distância entre a Terra e a Lua, tá? Isso a gente consegue medir com esse Luna Laser, né? Desse esse nome é LLR, né? Luna Laser Ranging. Cara, é um inferno falar esse nome. É, então, mas e aí? Tudo bem? Aí você tem a Terra e a Lua e a Terra está em órbita de translação em torno do Sol. Certo? Que é isso que está sendo desenhado aqui. Né? Então a, a Terra está girando em torno do Sol, né? e com o passar do tempo, na verdade, o movimento é esse azul que está escrito aqui, um, tipo um helicoidal. Né? Então tem esse movimento helicoidal aqui, e a Terra e a Lua vêm junto da Terra nesse movimento helicoidal. Certo? Se a Terra e a Lua não tiverem em queda livre da mesma maneira. É, com relação ao Sol, então a Terra está em queda livre com relação ao Sol, né? A Lua está em queda livre com relação ao Sol e à Terra, né? E se houver algum desvio é, da queda livre do Sol e da Lua com relação, desculpa, da Terra e da Lua com relação ao Sol, né? Isso vai fazer com que a distância Terra-Lua varie com o tempo. Tá bom? Então é... Então você medir a distância entre Terra e Lua com muita precisão pode informar para vocês é, se a Terra e a Lua estão em queda livre da mesma maneira com relação ao Sol, tá? Ok. É, e veja o seguinte, qual é a questão aqui, né? Que é, que é muito interessante. É, a Terra ela tem uma alta energia. Né? então diferente dos testes de princípio de equivalência que são feitos nos laboratórios na Terra, né? o por exemplo queda livre aqui e tudo mais, onde você tem corpos é, que não têm é, alta energia gravitacional suficiente, lá então com esses corpos, é, partículas testes, você só mede o princípio de equivalência fraco, você não mede o princípio de equivalência forte. Essa comparação aqui da Terra e da Lua, você estaria fazendo um teste do princípio de equivalência forte, tá? E aí, dois resultados aqui, que eu também não vou ter chance de mostrar para vocês. É, um é o seguinte: olha, a distância, a variação da distância é, da Terra né, é, vai ser dada dessa maneira aqui, onde aparece aqui essa razão da é, autoenergia sobre a energia de repouso, né, da Terra menos da Lua, vezes um cosseno de d. Né, dê um parâmetro aí, isso aí é, para a gente eu não vou deixar é, não vou entrar nesse mérito agora, mas o que importa é que é proporcionar aquele parâmetrozinho eta lá, tá? Então é 13 eta cosseno de d. Tá bom? É... E o que eles medem? Ah, bom, tem um comentário também aqui que também eu vou falar, mas não é relevante para a gente, tá? Mas eu vou falar, tá escrito aqui. Então. É para você realmente medir o princípio de equivalência forte, de separar o que é princípio de equivalência forte do fraco, é, você precisa é, ter uma, você tem que fazer o mesmo, experim, mesmo experimento, é, simulando a composição da Terra e da Lua, porque a Terra e a Lua elas têm é, composições distintas. Então você tem que pegar as mesmas composições da Terra e da Lua, fazer um teste. Do princípio de equivalência fraco, para mostrar que esse tipo de composição não dá nenhum efeito. E aí, quando você olha para a Terra e para a Lua, você então estaria testando o princípio de equivalência forte. Tá? Os artigos aí que, que lidam sobre esse lunar ranging é, discutem isso. Tá? E aí, o teste que o pessoal encontra, lá, o, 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 depois de todos esses tempos, o, o, o limite que o pessoal encontra é um eta da ordem de 10 a menos 4. Tá? o que se traduz aí esse esse eto, então tem que ser lido de acordo com a alta energia da terra né que é da de 10 a menos 10 tá então é, tem que ser uma qual é a contribuição para a massa total né então o que se consegue com esse experimento é algo em torno de 0,04 tá então essa é a curácia do desse tipo de experimento tá mas essa aqui é a lógica é medir você sabendo a distância Terra-Lua, é possível medir o princípio de equivalência. É isso que eu quero, pelo menos, mostrar aqui para vocês, ou para vocês terem na cabeça. Tá? Outra coisa: é, como é que a gente mede, então, a variação da constante gravitacional newtoniana? Né? O G, o G-ponto, basicamente é o G-ponto. Né? Então, para medir o G-ponto, é, isso é visto através da lei de Kepler. Né? Então, se vocês olharem. Para a terceira lei de Kepler, está aqui. Né? Ela relaciona o raio ao período. Né? O raio cubo sobre o período ao quadrado é uma constante aqui no sistema solar, certo? Isso é a terceira lei de Kepler. Tá bom? Então, você permitindo que a constante gravitacional varie no tempo, ou seja, vamos supor que ela possa ter algum tipo de variação. E aí vocês derivam essa relação, vocês vão ter G ponto sobre G, vai ser dado por essa. Essa relação aqui. Então vai ser R ponto sobre R, T ponto sobre T e M ponto sobre M. Tá bom? É, e aí você tem que ser capaz, né? E, e fazer hipótese e tudo mais, você tem que ser capaz de separar esses três termos aqui, é, e em particular você tem que ter uma medida muito boa da variação de período e você tem que ter uma ideia se é possível estar tá tendo variação de massa. Né? ou não, massa aqui ou massa do Sol. Tá? Então, você, é preciso calibrar essas coisas todas. São questões muito técnicas, talvez um curso inteiro para, para mostrar como é que são essas coisas feitas. Né? Mas o que eles encontram, e aí está publicado, é que o G ponto sobre G é da ordem de 10 a menos 13 sobre ano, por ano. Né? Então, é, a cada ano, você poderia ter uma variação do G da ordem de 10 a menos 13. Ou seja, a constante gravitacional newtoniana ela pode ter tido uma variação ao longo de todos os 13,7 bilhões de anos, que é a descrição do da modelo padrão da cosmologia, né? desde lá de trás da, da nucleocíntroide, de inflação para cá, poderia ter uma variação no máximo da ordem de 1%. Tá? Ou seja, ao longo de toda a variação da história. Da cosmologia, esse teste aqui faz com que a constante gravitacional de Newton deveria ser considerada como razoavelmente constante. Né? Você tem uma margem bem pequena aqui de variação ao longo desses 13 bilhões de anos. Tá? É, tem várias sutilezas no que eu falei, tá? Não é exatamente assim, porque sair de, de uma dinâmica é, astrofísica dentro do sistema solar, isso aqui é medido no sistema solar. Né? Para a cosmologia, não é nem um pouco trivial, na verdade, esse pulo é, não pode ser feito assim. Né? Então, o que acontece no sistema solar não pode ser rapidamente é, é, transplantado para a cosmologia. Tá? Então, o que eu falei, na verdade, é quase como uma provocação, mais do que verdade. Não, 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 não pode ser entendido dessa maneira, não. Tá? O que pode ser entendido é isso: é que a constante gravitacional é, aqui ela varia com essa quantidade aqui. Tá bom? Ok, e achei que o negócio tinha travado aqui. Ah, acabou, <laughs> não travou. Quem travou fui eu. É, então, era isso que eu ia falar. É, tinha mais alguma coisa aqui embaixo que eu perdi? A ah, lei de, de 1 sobre R2 eu não, não vou falar porque não tem efeitos relativísticos aqui. Não, não interessa para gente, tá? Mas pode ser medido. São outras coisas que podem ser medidas com o Luna, uh, Lunar Lei. Uh, <laughs> O LLR. Essa palavra não sai da minha boca, não sei porquê. Tá bom? Então, eu vou parar aqui, é, porque o próximo assunto são, seriam ondas gravitacionais. Então, eu vou abrir aqui para perguntas e comentários. O, é, o Gisrael já pode falar, que acho que já está habilitado Opa. aqui. Boa tarde. Tudo bem? Aí. Então, é... Lá no início, lá que o senhor falou da gravitação, da gravitação ser é atrativa, né? E eu ouvi, ouvi né? Porque ainda não, não conheço superficialmente a questão do buraco branco. E talvez, né? Não sei. Seria um efeito de repulsão né gravitacional. é Isso aí é possível? Tem estudo nessa direção, entendeu? Ah, é... sabe dizer. Então, o buraco branco não, não tem a ver com, com antigravidade, não. O buraco branco é uma... Cara, isso é uma coisa que, assim, eu precisaria de um pouquinho mais de tempo para falar, mas é o seguinte, você estuda o buraco negro de Schwarzschild e aí, quando você vai tratar de singularidades, você tem que definir o que é uma singularidade, o que é uma coisa sutil em relatividade. E aí, para você definir o que é singularidade, você tem que estudar a família de todas as geodésicas possíveis. Né? Então, a família das geodésicas, tem que ver se o espaço-tempo é completo né? por geodésica. Isso leva você a fazer a expansão maximal do seu espaço-tempo. Tá? Então, significa dizer é, que você quer estudar espaços-tempos é, que são o, o cenário mais geral possível, ou seja, eles não são subespaços de nenhum outro espaço-tempo. Então, significa que você não está querendo olhar para espaços-tempos que sejam só um pedacinho de um outro espaço-tempo. E aí, quando você faz isso para chuacho, que é o buraco negro. Mais canônico, né? você chega nessa solução que existe um buraco negro e uma contrapartida, que é um buraco branco. Mas aí a gente precisaria de um pouco mais de tempo lá para analisar. Tá? Mas isso tudo Me... é dentro da realidade Me... geral. Meio seria um caminho de minhoca ali, entre ele e outro, mais ou menos? Não, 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 não um tem um caminho de minhoca. Não, não tem um caminho de minhoca, não. O caminho de minhoca seria uma outra coisa. Tá? O que você pode ter com antigravidade é quando você tem, por exemplo, algo que tem uma pressão negativa. Porque todo mundo que gravita é o t inteiro. Então, você tem Rho você tem P também. Então, se tiver uma pressão negativa ou uma constante cosmológica, essas coisas podem dar um, um efeito que, às vezes, as pessoas dizem que é como se fosse uma antigravidade. Que, e, por isso, estaria acelerando o universo e não é, é, freando, né? Que a gente entende que se algo... É, gravitação, se ela é só atrativa, como é que ela poderia acelerar algo? Ela só poderia frear, né? Mas... Mas é outra história, tá? tá OK. Aí, o Elvis quer fazer uma pergunta. Boa tarde, professor, tá me ouvindo? Boa tarde, sim. É o professor. Nessa mesma imagem que está indicando aí a trajetória helicoidal da, da Terra e da Lua, essa trajetória é devido ao movimento do Sol em relação ao centro da Galáxia? Não, isso aqui é só é porque tem um tempo na, na vertical, né? Se você pensar aqui, ó, pensa, ah. é, deixa eu, deixa eu pegar aqui, ó. É, se, você pega, qual é a, se você pegar o sol aqui, a gente está acostumado a ver a trajetória aqui da Terra, né? A Terra está aqui, certo? E ela fica girando aqui. Na verdade é uma elipse e tal, mas não, não vou entrar nesse mérito, né? Tem uma pequena precessão e tal mas então é, a gente pensaria em descrever a trajetória assim né o tempo todo certo uhum. só que se você bota a direção temporal o que é que a gente botou lá ela não volta para o mesmo ponto porque ela só volta para esse ponto no futuro então o que ela faz é uma elipse uma uma coisa helicoidal, porque o tempo está passando entendeu é isso que eu é isso que está desenhado aqui tá porque tem o tempo aqui ó tá vendo isso, isso agora um... a projeção a, chama... a projeção é a projeção é o que que a gente está acostumado isso isso o, Professor, outra questão quando você tá no estava no próximo slide eu poderia passar rapidinho o próximo slide que você cita aqui. esse isso que fala que g ponto sobre g da ordem de, da idade universitária. É... Mas mas tomando um... Medindo isso com, com, com a massa do Sol, como o Sol tem na ordem de 5,5 bilhões de anos, seria menos de, de, um, de 1% essa variação, não é? aí, fala de novo, que eu não entendi, desculpa, eu não entendi. Você botou a massa do Sol aonde? Aqui está G ponto sobre G, né? E aí? Isso, isso. Está indicando que seria uma variação de menos de 1%, na, eh, levando em consideração a idade do universo. Isso. A variação de G. Isso. Mas o fato de, de ser um, um corpo que tem uma idade bem menor do que essa aí, não indica se a variação é menor ou não? Não, não. É, na verdade, isso aqui é só uma maneira de ver o quão pequeno é essa quantidade. Isso aqui você deveria entender assim: não, não tem a ver com o sol, né? assim, não importa a idade do sol. Isso aqui diz para gente que é, a, o g ponto sobre g, ou seja, a variação fracional da constante de Newton. E ao longo de um ano, ela pode variar no máximo 10 a menos 13. Ao longo de um ano, entendeu? Uhum. Isso aqui é um argumento só para dizer assim: como é uma maneira de interpretar para mostrar que isso aqui é bem pequeno mesmo. Tá? Okay, ok. Obrigado, é. É. professor. É... Opa. É, então, é, dado tudo isso que o senhor tem mostrado dos testes de astrofísico da relatividade geral, e que eles têm sido bem precisos, né? você mostrou agora, por exemplo, a variação do G, tudo mais. Então, assim, eu estou entendendo que relatividade geral descreve muito bem o sistema solar e as, as regiões em torno, né? Isso. E, e, a, e pelo meu entendimento, a, ainda sendo que para níveis cosmológicos tem, por exemplo, coisas, é, observações que a realidade geral não dão conta ou não descreve assim de primeiros princípios, né? Tem que impor algumas coisas e tudo mais. É, e então eu fico pensando o que vale mais a pena é a gente continuar procurando experimentos para testar dramaticamente a, a relatividade geral aqui no Sistema Solar? Ou, não sei, buscar outras formas, em outras escalas, procurar experimentos que busquem outras escalas, onde ela escalas cosmológicas, é que eu quero dizer. assim Qual é a sua assim o seu sentimento, já que você tem mais experiência em relação a isso? Onde a gente tem que buscar desvios da generalidade geral, sabe? Certo. É... Tem... Eu acho que tem que fazer tudo. <laughs> tem que... <laughs> é... e, e... E por que, que tem que fazer tudo? Porque cada foi, foi mais ou menos como você estava encaminhando. Cada teste, cada regime é, tem uma física diferente, então tem uma informação diferente. É claro que quando você tem um, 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 uma quantidade de dinheiro limitada, você tem que fazer escolhas, né? Uhum. Então assim vai ter que escolher. Mas hoje em dia o pessoal já está testando. Tanto em escalas cosmológicas e, e astrofísicas e, e tudo mais, quanto coisas do sistema solar. O que acontece, por exemplo, teve, já teve o, o Gravity Pro B. Então, assim, testes de gravitação no sistema solar é, já, já deram resultados muito fortes. Então, é, assim acho que valeria a pena, talvez, olhar para testes. É, cosmológicos e tudo mais só que tem dificuldades né? assim, tem prós e contras né? no sistema solar a gente tem um controle muito melhor do que, de tudo né? do experimento, do sistema e tudo mais quando você fala por exemplo de é, colapso gravitacional ou formação de halos de galáxias é, você tem muito mais incerteza né? porque tem muito mais variável que você não controla e, e aí é complicado né mas o pessoal está atacando em todas as direções. Tem na cosmologia, tem no, no, na astrofísica, sistema solar. E tem esse impasse mesmo. É, é estranhíssimo, porque a cosmologia é, ela indica que tem matéria escura e energia escura. Né? Ou melhor dizendo, é, o modelo padrão da cosmologia indica que é, a gente consegue descrever muito bem o universo se você aceitar que existe é, dois componentes escuros e a gente sabe as características que eles que ter e tudo mais e aí pô, tudo bate muito bem com, com certas questões é, bom, tem, uma, tem umas outras questões aí mas, mas tudo bate muito bem só que precisa dessa energia escura e matéria escura né a matéria escura assim muita gente e eu me incluo nesse grupo é, já está meio convencido que é mais provável que seja uma matéria diferente do que gravitação modificada. Já a energia escura, as fichas costumam ser bem maiores, assim bem mais. Tem muito mais aposta de que é uma gravitação modificada ou, no máximo, uma constante cosmológica. E não seria nenhum constituinte novo do universo, não. É, bom, essa é a minha opinião e de algumas pessoas também, mas. E aí tem esse impasse, porque tudo que a gente testa de gravitação, a realidade geral, pô, fica lá, tira, é, se sai muito bem, né? Só... Pô, impressionante, sai bem na fita o tempo todo e a gente tem esse impasse com a cosmologia e é isso aí. Então tem que continuar. <laughs> a física que segue. <laughs> Mas é isso. Tá... Mais alguma pergunta, pessoal? Bom, então eu vou aproveitar que está todo mundo aí meio cansado, que hoje é o último dia. Eu vou, então eu vou passar para os gravitacionais, tem muita coisa para falar lá e já não vai dar tempo de falar tudo mesmo, então vamos aproveitar esses minutos. Eu vou parar de qualquer forma para gente, a gente conversar no final, é, abrir de novo para perguntas, então deixa eu passar aqui para ondas gravitacionais, tá? Então, o que, que eu ia falar para vocês aqui, né? Eu ia falar de ondas gravitacionais, então eu ia falar do regime é, linear, né? Ondas gravitacionais, que é um formalismo muito convencional, tem em todos os livros-texto, tudo mais. Depois ia falar um pouquinho sobre pulsar binário, que na verdade é o meu maior interesse aqui, porque isso aqui é um dos testes da, da gravitação, né? A é onda gravitacional medida. E depois fazer uma, uma conversa bem rápida com vocês, que tem um pouquinho a ver com, com essa pergunta do, do Hundert, é, que é sobre cosmologia, né? testes astrofísicos fora do sistema solar. Né? Esse pulsar binário já é fora do sistema solar também. É, vamos ver o que dá, né? Vamos ver o quão rápido eu consigo falar <laughs> é, essas coisas. Mas eu quero apresentar de um jeito consistente. Então vamos com calma, que eu estou com pressa, né? Então vamos lá. Então, ondas gravitacionais. Tá. Então, deixa eu fazer uma breve aqui revisão com vocês. O que é onda gravitacional no regime linear? Tem vários, porém, aqui, eu estou fazendo um recorte bem específico. Tô, é, assim, tem várias questões que eu vou fingir que não tem para eu poder seguir meu caminho. Né? Tem várias questões aqui. E aí, se vocês quiserem, depois a gente pode conversar um pouquinho. Fiquem à vontade para é, melhorar tudo que eu falar aqui, tá bom? Então, eu vou considerar, então, ondas gravitacionais no regime linear. Então, estou supondo que o espaço-tempo de fundo é o espaço plano, é mini, né? E então eu tenho o fundo plano e eu tenho uma leve perturbação, o h mini. E esse epsilonzinho é o parâmetro é, que me guarda a ordem perturbativa da, da, dessa minha expansão. Então, o h mini é um campo é, que vai descrever a onda gravitacional, né? A gente pode reescrever as equações de Einstein dessa maneira aqui, né? Passando. O, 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 você pode tomar o traço, as equações de Einstein dizem para a gente que o R é menos kt, né? Se toma o traço das equações de Einstein, vocês encontram essa relação, uhum. né? É, e aí você pode substituir o R de volta e passar o traço do tensor de, tensor de energia, o momento o lado direito, e construir esse S mini aqui, tá? Então, essa equação que eu estou marcando aqui ela é exatamente a equação do Einstein só que escrita de uma outra maneira tá? que, é que é conveniente para a gente em algumas situações as duas maneiras são convenientes tá então às vezes eu vou e eu volto tá bom e por que, que é conveniente porque aí eu só vou ter o r mini não vou ter o r aqui né então eu, eu, basta me preocupar com com o r mini linearizado tá bom mas eu teria que falar do s mini linearizado também tá é... Só que às vezes é conveniente usar uma outra é, estrutura. Às vezes é conveniente usar o R mini menos o meio de Rg mini igual a capa T mini. Tá? Em particular, para a gente, agora com pessoal binário e tudo mais, vai ser mais útil usar essa equação, a equação convencional do Einstein, né? E para usar ela, a gente se torna útil definir esse novo campo aqui, que é uma combinação. É... Você vê que essa, a cara é bem parecida: né? R mini menos meio, R de mini. E aqui tem o H mini menos um meio de H, eta mini. E não é à toa, tá? Mas então, essa combinação aqui: em então, vez de usar o H mini como campo dinâmico, usar esse outro campo dinâmico, às vezes é útil também. Então. Guarda aí na memória esse psi mini vai aparecer lá na frente, tá? Então, deixa eu fazer uma breve introdução aqui dessa situação para vocês. É... Então vamos primeiro então olhar para a equação com essa cara aqui, tá? Então a gente vai olhar para o campo h mini, né? Então o que que acontece? Ó, então e também chamando a atenção, ó, esse h sem sem índice é o traço do h mini que é tomado com o eta mini. E esse D'Alembertiano aqui, o box, é o D'Alembertiano do espaço-plano, tá? Porque essa perturbação estou segurando tudo até a primeira ordem, então é o D'Alembertiano do, do espaço-plano. É... Aí o que, que acontece? É possível, relatividade geral é uma teoria invariante por diffeomorfismo, né? a gente pode fazer a transformação de coordenadas que a gente quiser, arbitrária, né? É. É, e, e, e pode escolher um sistema de coordenadas, e um referencial específico, aonde isso aqui é implementado. Tá? É, é possível mostrar isso. Eu não vou ter tempo de mostrar isso para vocês aqui, mas é possível construir um sistema de coordenadas onde o divergente do H-mini é o um meio da derivada dele. Tá? Que é isso aqui. Tá bom? Então, isso por uma escolha de calibre. É chamado de calibre harmônico ou cal calibre de Lorentz, às vezes também. Tá? É, e nesse calibre específico, que é o calibre harmônico, essa variável psi mini é, fica sendo divergente psi mini igual a zero. E é por isso que também é chamado de calibre de Lorentz. Porque isso aqui é muito parecido com o calibre de Lorentz do eletromagnetismo. Tá? Eu vou trocar a cor aqui, porque esse vermelho não é bom de ver, né? Bom, tudo bem. É. E aí, as equações de Einstein. Então, quando você, quando você escolhe esse calibre aqui, que é o calibre harmônico, é, vocês podem botar isso aqui em cima, né? E esses termos a mais aqui se anulam, tá? E você sobra só com um box de h tá bom? Então as equações de Einstein ficam com essa cara. Box de H mini igual a menos 2K S mini, e essa condição aqui, que é a condição de calibre, que tem que estar presente o tempo todo. Essa equação aqui só é válida nesse calibre. Então, esse par de equações, é, que na verdade são as equações de Einstein, tá? É o conjunto todo. Ok. A solução dessa equação é imediata. Vocês sabem, é só usar. Função de green, né? Usando função de green, é, vocês podem passar esse box, aí eu vou escrever também de uma maneira provocativa. Vocês podem. A solução desse negócio é H mini igual a menos 2 capa box a menos um do S mini. O tá? que, que é esse boxa menos um, né? É, aquilo é um jeito provocativo, mas pessoal de teoria de campo muitas vezes gosta de escrever essas coisas desse jeito, assim, às vezes, sei lá. É, mas ando agora de uma maneira melhor. Então, a solução lá, usando funções de Green, o que você tem é pega a fonte, né? Usa, ela na verdade é o potencial retardado, né? Então você tem que pegar aqui o G00 retardado, desculpa, G00 não, mas a componente zero retardada, né? Então é tempo menos posição. E o que você tem, é que a sua, sua, sua solução geral é uma solução homogênea, mais uma solução particular que está aqui. Tá bom? E é, sobra um calibre, é, desculpa, sobra uma liberdade de calibre residual quando a gente impõe essa condição. Tá? Então, é, impor essa condição não fixa completamente o sistema de coordenadas. Se vocês fizerem uma nova transformação de coordenadas com essa cara aqui onde esse zeta é, é um vetor, e aí se, se esse z satisfizer essa condição, box de zeta mi igual a zero, se isso for verdade, essa transformação de coordenadas mantém a condição de calibre, tá? Então você pode fazer essa escolha de calibre e ainda tem mais uma transformação de coordenadas que satisfaz isso aqui, que vai manter o mesmo calibre que você tem lá, tá? E essas transformações de coordenadas são úteis para você simplificar o seu problema. Então, para você fazer escolhas e você botar é, vínculos ou eliminar é, eliminar componentes do H-mini. Né? Pensa o seguinte, ó, essa expressão aqui ela pode ser entendida como vínculos entre os H perdão entre as componentes do H-mini. Na verdade, eu tenho derivadas aqui, né? então a coisa é mais delicada do que isso. Mas o que eu quero dizer é que, quando você escolhe, quando você impõe é, condições de calibre, sistema, você faz transformações de coordenadas, você pode simplificar a estrutura do seu campo H-mini. Né? Por exemplo, matando todos os termos que são é, temporais e por aí vai. Tá? E é isso que é feito, usando tanto essa escolha de calibre, quanto esse calibre residual. Tá? É... Ok. Tá. Então, eu estou passando bem rápido. Depois, se alguém tiver pergunta, vocês podem me perguntar, tá? É porque essa parte aqui é uma parte que eu não queria gastar tempo. Eu queria gastar tempo com pulsar binário. Então, por isso que eu estou passando mais rápido. Talvez até mais rápido que eu deveria, mas tudo bem. E aí, vamos considerar um caso particular, que é ondas planas, né? Então, a estrutura de ondas planas. Está dado dessa maneira. Né? Só para uma breve breve lembrança: lá do eletromagnetismo, quando a gente tem é, campos elétricos, né? o que a gente costuma ter é onda plana, né? então onda plana no eletromagnetismo é você ter um, uma amplitude constante e aí você tem E elevado a IKX. Certo? então é você pegar é, e supor que o seu campo tem um valor constante e é elevado a i certo a gente fazendo fazendo a mesma coisa aqui no, no para o campo h mini né então é, é quadrimensional então você tem um l elevado a i k né e aqui como o h é um tensor aparece um tensor de polarização e não só um vetor né? e como o h é é real, você tem que somar o complexo conjugado aqui, mas isso é só um detalhe que para a gente não importa. Tá? Então, se vocês pegam esse ans... Ups, eita. <laughs> Se vocês pegam esses ansatz aqui, né? essa forma do h HM de onda plana, e coloca na equação homogênea, né? então sem fonte, o que vocês encontram é que o K alfa K alfa é um vetor nulo. Tá? Se vocês botam. Na condição de calibre, que está aqui, vocês vão encontrar que a contração do tensor de polarização com a direção K beta, né? que é o vetor de, de, vetor de onda da onda, né? da onda plana, né? o kμ, né? é, satisfaz essa relação aqui. Tá? E, finalmente, a gente ainda tem mais um, uma liberdade residual, lembra? Aqui, de fazer essa transformação aqui. Com um campo z, mas o campo z tem que satisfazer box z igual a zero. Então, eu estou tô, tô dando aqui uma possibilidade, que é pegar essa estrutura com o mesmo e elevado aí kmi xmi, onde esse psi mi é um vetor, é um vetor constante. Então, o psi mi sendo um vetor constante e o kmi sendo exatamente o mesmo vetor de onda, ou seja, sendo nulo, isso aqui vai implicar que o z é igual a zero. Tá? Então, isso é possível mantenha aquelas equações, essas duas equações aqui de cima, né? Porque mantenha o calibre é, e a gente tem aqui quatro vetores nulo, desculpa, quatro vetores é, livres para a gente escolher do jeito que a gente quiser, tá bom? Por uma transformação de coordenadas o h mini se transforma. Então esse é a transformação do h mini pode ser mapeada numa transformação no epsilon mini que é o tensor de polarização e que eu estou colocando aqui com essa expressão aqui, tá? Então se vocês fizerem essa transformação de coordenadas aqui, x indo no x -linha, que é com essa expressão aqui, o tensor de polarização leva essa é, transformação aqui, tá? Então o epsilon mini vai para um epsilon linha mini com essa cara aqui, ok? E aí, vocês podem fazer uma escolha é, particular. Eu estou dando aqui o um exemplo, estou né? dizendo exatamente: olha só, é, tem mais um ponto que é importante. Né? Escolhe, se escolhe o sistema de coordenadas tal tá que a quadra de velocidade é delta de mi zero, né? então você está parado, né? o sistema de referencial atrelado ao observador. E vamos alinhar a nossa direção é, Z ao longo da direção de propagação da onda. Né? Então a onda está se propagando só na direção Z. É, e eu estou supondo então que eu estou com o meu sistema de referência atrelado a mim, tá? Então, vmi é delta de mi zero. Se vocês fazem isso e vocês têm a lei de transformação do l mi, é, vocês podem fazer o seguinte, olha, escolhe o psi zero. Então, vocês vêm aqui, né? Então, aqui tem o um psi mi. Então, você tem o psi zero, psi um, psi dois, psi três, a sua, a sua, a seu belo dispor, né? Então, eu estou falando, olha, escolhe pega essa lei de transformação então você vai olhar para o é linha mini mi, e escolhe essa escolha aqui que eu estou falando ó psi zero é isso psi três é isso psi um é isso e psi dois é isso tá se vocês escolherem esses valores para o vetor psi mi, é possível mostrar eu não mostrei aqui eu só dei qual é o caminho né mas eu não fiz conta nenhuma nem cheguei perto mas é possível mostrar que o tensor de polarização assume esta cara aqui. Tá? Então, é possível anular todas as componentes a menos dessas quatro aqui do centro. O traço do tensor de polarização é zero. Vocês veem que na diagonal eu tenho E11 e menos E11. Então, o traço é zero. Né? E eu só tenho, na verdade, dois graus de liberdade, que é o E1 e o E12. São só... Duas, duas funções livres aí para descrever o meu tensor de polarização, ou seja, para descrever a onda. tá Ok. É... Ah, eu falei para caramba e eu queria pontuar isso. Então, é... esse calibre aqui que a gente construiu. É chamado de calibre TT, tá? E ele é chamado de calibre TT porque é transverso e sem traço, tá? Então, o que a gente, o que eu fiz aqui a lá, é, sei lá, la Fórmula 1, né? Falando igual um, um locutor de corrida de cavalo, é o seguinte. Agora deixa eu falar com calma, porque essa aqui é a ideia que eu quero que fique, tá? Então, a ideia é o seguinte, olha. É, peraí. Deixa eu voltar aqui. Então, a ideia é o seguinte. É, então, a gente começa, então, com o H mini. Então, a gente faz uma escolha de calibre, que é o calibre de Lorentz, né? ou calibre harmônico, se vocês quiserem. Né? Tal que isso aqui acontece. É, peraí. de alfa de h. É. Além disso, usa o calibre residual. Eu, eu fiz tudo para onda plana, né? É, mas isso eu não estou mostrando aqui, mas é possível generalizar para situações em que não é onda plana, tá? Mas no caso de onda plana, usa o calibre residual e o que a gente encontra é um tensor de polarização que ele era 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 4 só, né? 0, 0, 0, 0, 0, e aqui dentro a gente tinha o um E11 um, um, menos E11, E12, E12. Então, o que a gente tem? Que o traço desse cara é 0, né? Isso implica que o traço do H é 0, tá? Então a gente fez uma escolha de calibre onde o traço do h é zero. Então, se o traço do h é zero, esse lado todo aqui se anula. Então o que a gente tem é também que o dmi hmi alfa é zero, tá? E além disso, eu tô vendo aqui, ó, por essa primeira linha, que todo o hmi zero é igual a zero, tá? Então o que a gente encontra? Que é o Chamado calibre transverso e sem traço. Tá? Então, é um calibre onde a gente tem essas condições aqui. Mi H Mi alfa é igual a zero. O H, que é o traço né? é zero. E o H Mi zero é zero. Tá? Então, um calibre, onde a gente consegue implementar essas condições é chamado de calibre, é, o calibre sem traço e a gente tem então a gente bota um TT aqui em cima que é quando a gente tem essa situação bem simples tá bom eu vou eu vou lançar a mão desse calibre transverso sem traço mais na frente tá bom então era isso que eu queria que vocês guardassem que é possível construir um calibre transverso sem traço onde essas coisas acontecem tá Ok. Então vamos falar agora de fonte de onda gravitacional. Tá? Então, não estou preocupado com detecção de onda gravitacional aqui na Terra. É, a gente pode falar isso no final, mas estou preocupado com produção de onda gravitacional. Então, é, para isso, a coisa fica mais divertida, porque a gente vai ter que sair do regime linear. Né? Então vamos voltar agora e falar sobre esse campo Psimini, né? Só para lembrar, é, para não escrever, bom, o psi mini é o H mini menos 1 meio, traço do H eta mini, certo? Então, esse é o Psi mini, tá? E com relação é, I, é possível mostrar. Que as equações de Einstein se escrevem box, opa, droga, box de psi mini é igual, eu acho que é menos 2k, T mini, tá bom? Então, lá, aqui agora há pouco, eu tinha escrito que a equação de Einstein era box de H mini, sendo menos 2k S mini, né? E o que eu estou dizendo agora é que, em termos desse campo psi, a gente pode escrever a equação do Einstein assim, tá? E tem o um calibre também, né? Não pode esquecer do, do, da condição de calibre, tá? Nunca. Tá bom? Então, são essas duas equações, as equações de Einstein linearizadas, tá bom? O que importa é que aqui entra o t-mini e não aquele s-mini, que é uma composição, Tá? E aí, a gente sabe, então, que a solução é, dessa equação aqui, usando funções de Green, é essa aqui. Ou seja, você tem uma integral, aí eu estou botando aqui explicitamente um passo a menos, né? então eu estou botando a delta quadridimensional aqui, né? é, desculpa, na delta temporal, para escrever isso aqui de maneira quadridimensional. É, aí você bota a fonte aqui, é uma integral na fonte sobre x menos y, né? E se vocês fizerem, então, essa integração é, da delta, aqui vocês encontram a solução retardada aqui embaixo, nessa última linha tá? Então, a fonte do psi-mini é a integral do t-mini, tá bom? Agora, vamos considerar uma situação onde a gente está né, chamada de zona de radiação, né? Então, o que a gente está imaginando é que eu tenho uma região aqui onde eu tenho é, produção de, de ondas gravitacionais, né? E a gente está numa região aqui bem longínqua, né? Então essa região aqui é a região onde eu tenho fonte. Então eu tenho é o vetor y, tá? E essa região aqui bem longínqua, isso aqui é o vetor x, tá? Veja, a gente quer estudar essa esse campo na posição x que é bem longe é onde ele foi produzido, que é onde tem o, o, a, o Y. Tá? Então, essa distância aqui, o módulo desse cara aqui, a gente chama de R. Tá? Então, R é o módulo de X, tá? que é a distância aonde, a, até a fonte, tá? e que é muito maior do que a ordem de grandeza da fonte. Então, eu estou supondo que a fonte aqui tem um, um tamanho L. Aqui, tá? Então, eu estou supondo que a gente está bem longe da fonte. E por que isso é importante para cá? Porque a gente vai poder fazer uma expansão desse termo aqui, 1 sobre x menos y, a gente pode fazer uma expansão, e o x menos y também, tá? que está aqui dentro, aqui, né? então a expansão do 1 sobre X menos Y vai ser aproximadamente 1 sobre R mais correções, que a próxima correção vem com R, R 1 sobre R3, né? mas tem um X em cima, então acho que deve ser 1 sobre R2, se eu não me engano. É. Mas a primeira, corre... a primeira ordem é um sobre R, e a gente vai usar isso aqui, então eu vou substituir um sobre o módulo de x menos y como sendo basicamente um sobre o módulo de x, só que o módulo de x menos y a gente vai expandir como sendo R menos n escalar y. Tá? n, é, eu não botei aqui, deveria ter botado, né? então quem é n? n é só o módulo. Do, a direção do x, tá? Então, esse n que está aparecendo ali, n chapéu, é definido como sendo x sobre r, né? Ou seja, x sobre módulo de x, tá? Então, é só, só a direção do, do x, tá? Então, está aparecendo aqui, tá bom? Mais correções de 1 sobre r, tá? E aí, quando a gente faz isso, esse termo aqui, 1 sobre r, né? ele pode sair da integral, está aqui embaixo, Tá? E eu fico com uma integral em t mini, e aqui dentro a gente pode fazer uma expansão desse, desse termo aqui, né? do primeiro termo, está aqui, ó. Tá? onde esse tal é t menos r sobre c, tá? porque vem dessa expansão aqui. Né? Então, esse tal que está aqui é t menos r sobre c, e uma coisa importante que a gente vai usar daqui a pouco é se eu fizer dd tal, isso aqui é igual a ddt. Tá? Ok? É, bom, e tem um outro detalhe também que eu vou passar tão rápido que eu espero que vocês não percebam. <laughs> Depois. Senão, eu comento, mas tudo bem. Então, a solução é essa aqui. Opa, perdão. Perdão. É, a solução é essa aqui, tá? Mais correções de 1 sobre R2. Vamos agora olhar um pouquinho melhor para essa, essa, esse cara aqui. A gente pode fazer uma expansão em Taylor desse termini, tá? O é, que, que eu estou imaginando? Olha só, deixa eu voltar aqui, perdão. É, a, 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 a gente está considerando que é, Y é muito menor do que R, certo? Então, a gente vai fazer uma expansão em termos desse parâmetro aqui. Ou no fundo, se vocês quiserem, a gente está fazendo uma expansão em termos desse parâmetro aqui. N escalar Y sobre R. Isso aqui deve ser muito menor do que 1, tá? Então, a expansão é em torno desse parâmetro, tá bom? Então, vocês fazem uma expansão, é tomar... Bom, é ele em zero, então tá aqui, né? Então, é só o terminido tal e y, né? Aí você pode tomar uma derivada com relação ao argumento todo, né? É, só que tomar a derivada com relação ao argumento todo é a mesma coisa que tomar a derivada com relação ao t, que é a mesma coisa que tomar a derivada com relação ao tal. Então, tá aqui o ddt. E tem mais aqui, aí multiplica pelo, pelo, pelo termo de, que é pequeno, né, que a gente considera pequeno, mais um meio da derivada segunda vezes o termo ao quadrado, mais e por aí vai. Tá? Então, isso aqui é uma expansão em Taylor, é, considerando esse termo aqui muito pequeno. Tá? E fica escrito dessa maneira. E a gente pode colocar de novo, então, na expressão do psi mini. Tá? Então, tem lá o. O menos 4G sobre C4R fora e tem a integral. Então vai ter a primeira integral aqui, integral do termine mais. Aí eu tenho aqui N, aí eu, eu posso tirar o N da integração, mas o Y eu não posso. Né? Então o Y está aqui dentro, tá vendo? Então eu tenho NJ contraído com YJ lá dentro, eu tenho DDT, que vai bater em todo mundo, né? Aí, mesma coisa. Aqui eu posso tirar os dois N que tem aqui. Então está NJ NK. Mas o Y, J, YK eu tenho que deixar dentro da integração, não tem jeito. Certo? Isso aqui, no fundo, funciona como uma expansão em multipolos. Certo? Vamos olhar para os termos. É... Pega o primeiro termo. Vamos olhar então. O... então Tem três tipos de multipolo. Vamos pegar o multipolo de massa. O multipolo de massa é quando eu pego mini igual a zero. Então, o primeiro termo é esse aqui. Então, eu vou fazer 0,0, zero, zero, né? Aqui. Então eu vou ter o multipolo que é a integral do T00, basicamente, né? Tá aqui, integral do T00. Eu posso fazer a integral do T00 com Y, então tá aqui, né? Isso aqui é o, é o dipolo, né? Quando você bota um Y lá dentro, é o dipolo. Dipolo de massa. Então, isso aqui é um monopolo de massa, isso aqui é o dipolo de massa. Você tem um quadrupolo de massa, que é quando você tem esse termo aqui, né? Isso para o zero zero. Agora você tem também multipolos de, do tipo momento, né? O que, que são multipolos do tipo momento? É quando você pega mi igual a zero e ni igual a i, tá? Então você vai ter um, um vetor aqui. Eu chamei de j, não importa, mas aqui ó, você, tem, você vai ter o t0j, é o monopolo de momento, e por aí segue igualzinho, né? Estou botando aqui só para exemplificar, e você tem o monopolo de estresse. Então, Vamos chamar assim, tá? É, que é quando você pega a parte é, IJ aqui do, do, do mini, tá? Que tá aqui. Então, você tem o monopolo de estresse e segue toda a vida, né? Então, monopolo é integrar sem nenhum Y, dipolo integra com Y, quadrupolo tem dois Y lá dentro, por aí vai. Expansão e multipolo, né? Ok. Agora, Algumas propriedades desses caras. Ah, e deixa eu fazer uma pausa aqui. Por que, que eu estou olhando esse negócio? Né? Isso é importante. Primeiro é para entender qual é a fonte da, do campo gravitacional. E eu tô estou tô interessado em olhar o sistema binário. Né? Então, talvez até tenha que dar um pulo grande aqui daqui a pouco. É, e vou fazer isso porque eu queria olhar o sistema binário, que é onde teve emissão de ondas gravitacionais e medidas é, observadas pelo Hills e Taylor. Então, eu vou dar um, um salto grande daqui a pouco, mas o que importa é que esses termos aqui de multipolos, todos eles, a princípio, poderiam ser fontes de gravitação, certo? Eles poderiam estar produzindo esse psi tá? Então, poderiam ser fonte de campo gravitacional, tá? Então, eu estou analisando, e por que, que eu estou fazendo essa expansão multipolo? Porque, é, em particular, esse cara aqui e esse cara aqui são constantes, esse cara aqui, a variação temporal dele pode ser dada em tempo desse cara. Então, o primeiro multipolo a contribuir para a construção para ondas gravitacionais é esse cara aqui, é o quadrupolo de massa. Tá? Na verdade, ele precisa variar duas vezes no tempo, é isso que eu queria falar rapidamente para vocês. Então, vamos olhar então para o multipolo. Se vocês tomarem a derivada temporal do, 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 do monopolo, né, que é o M, tá? Então, a derivada temporal vai bater um d0 lá dentro. Se vocês lembrarem da conservação do, do tensor de energia momento, vocês podem escrever esse D0 como uma integral djt T0J, e usando o Gauss, o negócio vai a zero. Então, o M ponto é zero. Raciocínio idêntico pode ser feito para o PJ, e vocês podem mostrar que tanto o M como o PJ são constantes. Por, é, lançando mão. Conservação de energia em momento, tá bom? E aqui que vem aquela história do calibre. né? E eu estou dando já um, o primeiro salto que é um pouquinho violento, mas é isso aí. É, é possível construir um sistema de coordenadas, tá? É possível mostrar isso com calma, inclusive. É, tem, eu, eu, eu remeto vocês ao livro do, do Poisson, é, é do o Poisson do, do Clifford Will, né, Eric? Poisson do Clifford Will, o Gravity, muito bom, fala dessas coisas. É, é possível, então, mostrar que, por uma escolha de sistema de referência, de sistema de coordenadas específico, o ψ00 se escreve dessa maneira aqui: né? então é monopolo de massa sobre R, o psi 0 j é zero, isso tudo no calibre tt, tá? no calibre transverso sem traço, tá? Então, é possível mostrar que o. Ai, perdão. É possível mostrar que o ψ00 TT é M sobre R, o ψ 0 jtt é zero. E o ΨJKTT TT é dado em termos da derivada segunda daquele MJK, que é justamente o quadrupolo de momento. Tá? Esse cara que está aqui. Tá bom? Agora, isso aqui é no calibre transverso sem traço, tá bom? Então, o quadrupolo que está aparecendo aqui é, o, é a parte sem traço do quadrupolo, tá? Então, não é propriamente o quadrupolo, porque é o quadrupolo levado no, ao calibre transverso sem traço. E existe uma maneira de você mapear o quadrupolo, que está aqui, ó, o que, né? É... Na verdade, não é o que, mas tudo bem, é o M... Eu já vou. Bom, é isso. É possível mapear o seu objeto que é o quadrupolo de momento, né? desculpa, o quadrupolo de massa, no calibre transverso sem traço, multiplicando por essa matriz aqui que é uma matriz de projeção, tá? É, eu não vou ter tempo de falar isso para vocês também, mas é possível. O ponto crucial é que é equivalente eu usar o quadrupolo no calibre TT ou usar esse quadrupolo reduzido, né? Esse Q aqui é chamado de quadrupolo reduzido, tá? Então, para a gente, é, vai ser útil eu mencionar esse quadrupolo reduzido, tá? E vocês notem que ele é definido justamente para não ter traço, né? Então, aqui tem o y y, mas tem aqui menos o traço, tá? E tem uma integral aqui em Rho, tá bom? Que é o... É, que tem a ver lá com o com, com TJ e tudo mais, tá? O T00 é, é uma, uma história um pouquinho mais longa, mas é isso, tá bom? Então, quem contribui para a produção de ondas gravitacionais é esse cara aqui. E por que, que eu estou falando isso? É, esse objeto aqui, vocês poderiam pensar, pô, mas o psi 00 é diferente de zero. É verdade, mas você vê que não tem variação temporal nenhuma aqui, né? Esse, o M é constante e isso aqui é R. Então, apesar dele ele, ele variar no espaço, ele não varia no tempo. Então, certamente, esse cara aqui não tem nada a ver com onda gravitacional. E esse cara aqui é zero. Então, a onda gravitacional tem que estar aqui embaixo. Não tem jeito. E tem que estar na variação do quadrupolo. Tá? Derivado segundo do quadrupolo. Tá bom? Vamos botar algumas, algumas unidades aqui, uma, Botar algumas, alguns valores para ver a é, ordem de grandeza desse negócio, que eu acho que é útil. Tá? Então, imagina o seguinte, você tem um sistema compacto que tem uma massa m a uma distância d da Terra e tem um, um, um tempo de escala t. Né? Então, vai ter uma frequência 2π é, sobre t. Então, tem o um período é, de variação temporal típica do, do cara. Tá? Então, se vocês olharem para a expressão do q, do quadrupolo, vocês vão ver que esse cara aqui tem uma ordem de grandeza que é md, tá? Então é massa vezes distância ao quadrado. E tem um parâmetrozinho um s aqui, que está associado ao quanto a, o objeto, o sistema, é deformado ou quanto ele é esférico. Se ele for esférico, você não tem quadro nenhum, então o s é zero. E se ele, se ele for o mais, é, tiver uma assimetria máxima, é quando eu tomo s igual a 1, tá? Então. Isso aqui é só um parâmetro para dizer se o sistema é muito esférico ou muito assimétrico. Tá? Então, se vocês botam aqui ó, o H, vai ser ordem de grandeza, vai ser, tem lá a constante G sobre C2R, né? então vai ser Q dois pontos. Q dois pontos é a mesma coisa que eu botar 1 sobre T ao quadrado. Né? Então, vai ter um ômega ao quadrado aqui. tá? Ordem de grandeza. tá? Vezes o quê? E o Q é MD2, então você pode botar o M lá e o D2 aqui. Como esse cara aqui, o ômega, é velocidade angular, se você multiplicar por distâncias características da fonte, é, na verdade eu tinha falado que isso aqui era a distância da, com relação a gente, está né? errado, isso aqui é distância característica da fonte. Tá? Então a Velocidade angular vezes a distância característica dá mais ou menos a velocidade típica do objeto. Tá? Então vocês podem reescrever isso tudo dessa maneira aqui. É D sobre R, né? R de S sobre D, velocidade sobre velocidade da luz ao quadrado e o parâmetrozinho S. A situação mais favorável, ou seja, a situação em que pode tornar esse H o mais, mais alto possível, a amplitude maior possível, é quando você tem essas coisas. A velocidade é próxima da velocidade da luz, o D. É da ordem do raio de chuacho do, do, da fonte, né? E o S é da ordem de 1. Tá? Nesse caso, o H então seria da ordem de D sobre R. E se vocês pegarem, por exemplo, situações astrofísicas típicas, por exemplo, pega então uma estrela, um objeto compacto, tem da ordem da, da massa da estrela de neutro. Então, M é da ordem de três massas solares. E. O objeto está a uma distância de 50 megaparsecs da Terra, por exemplo. Né? Então, se eu vou botar o D e o R lá, vocês vão encontrar algo da ordem de 10 a menos 21, que é mais ou menos o que o pessoal mede lá do. Espera medir, já mediu no LIGO e tudo mais. tá? Então, a onda gravitacional tem uma amplitude muito baixa, 10 a menos 21. Tá bom? Ok. Eu tenho mais 10 minutos, e aí a corda está ruendo. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou afirmar uma coisa aqui e qualquer coisa depois a gente volta, tá? Então, agora, para a gente estudar emissão de onda gravitacional, eu teria que falar do tensor energia e momento associado a essa onda gravitacional. Para eu fazer isso, a gente tem que fazer teoria de perturbação no espaço curvo, tá? E tem que ir até terceira ordem, na verdade, tá? Aqui está só até a primeira ordem, terceira não, até segunda ordem, tá? Então eu teria que botar mais um cara aqui, chamar de um J -mi aqui que fosse, tá? É... E aí o ponto fundamental é o seguinte, olha, é, quando você faz isso e vai até a segunda ordem, você nota e no espaço curvo, tá? Então você tem um espaço de fundo que não é um espaço plano, é um espaço curvo, tá? Porque a produção de ondas gravitacionais pensa por exemplo dois buracos negros se chocando, aquilo ali é um espaço altamente longe do plano, né? Muito longe do ponto. Então, se vocês fazem essa expansão e seguram até a segunda ordem, é possível mostrar que termos de segunda ordem do H mini vão servir de fonte para esse cara aqui que eu estou chamando de J mini. Tá? E tem uma combinação bem particular. E são esses termos de segunda ordem, você vê, o H mini é de primeira ordem. Então, se você tiver derivadas do H mini, contraídas e tudo mais seria alguém de segunda de segunda ordem então eles vão aparecer na equação do Jm e vai servir de fonte para o Jm essa combinação particular é o que a gente chama de tensor energia momento efetivo da gravitação tá então é você pegar aqui está em termos do psi mas o psi e o h mesma coisa né? lembra que um pode ser relacionado ao outro pela aquela transformação do é só porque assim a fórmula fica mais compacta tá então lembra que o psi mini é o h mini menos o meio de traço eta mini só que agora está no espaço curvo né então perdão então isso aqui não é eta mini isso aqui vai ser g mini de fundo tá? então a, o tensor de momento efetivo é esse cara aqui olha eu estou botando uma derivada covariante barra essa derivada covariante barra é uma derivada covariante construída com a métrica de fundo Gemini barra. Tá? É isso. Então é possível definir esse cara. Esse cara me define energia e momento das ondas gravitacionais. Tá? Então vocês podem pensar, por exemplo, na no fluxo de energia. Perdão, o fluxo de energia associado à onda gravitacional, que está associado ao T0K. Então vai ser tomar o zero K desse cara aqui. Então, vai aparecer uma derivada zero aqui e uma derivada K aqui. Tá? É... Sutilezas aí, né, que eu estou pulando. É possível também, na expansão, na ordem perturbativa que a gente está considerando, transformar essa derivada em K numa derivada temporal. E o que é possível mostrar é que, então, fica sendo é, alguém que é psi contraído, AB, psi ponto, a, B, contraído aqui. Esse, esse, esse bracket aqui, né? esse. Como é que fala isso? Esse colchete, esse, sei lá, esqueci como é que fala isso, é, o que, que significa? Ele significa tomar uma média. E média em que sentido? É uma média, eu botei aqui, é uma média com relação a distâncias características que são muito maiores do que a perturbação e muito menores do que a variação do fundo. Tá? Então a gente está imaginando que a onda varia numa escala pequena comparado com a escala onde o fundo varia. Tá? E você tem uma escala intermediária. Essa escala intermediária permite a gente definir médias. Isso não é uma coisa totalmente bem definida, mas para esse tratamento aqui dá um resultado satisfatório e tem uma discussão no livro do Padmarabhan sobre essas coisas também é interessante dar uma olhada lá também tá? então esse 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 cara aqui ele é muito importante é, mas é isso é tomar uma média então você está tomando é o, o valor médio do tensor de energia momento tá e tem o que importa é que tem esse ponto aqui isso que eu queria argumentar e aí, se vocês fizerem uma integral no ângulo sólido, vocês vão ter a potência irradiada total. Faz uma integral sobre todo o ângulo sólido, vocês vão ter a potência irradiada total, que é dada dessa maneira. Se vocês lembrarem que o ΨAB né, é o Q dois pontos AB, o Ψ ponto, então, vai ser um Q três pontos. E aí eu chego na expressão que eu queria usar a potência irradiada total ela tem esse fator aqui na frente é preciso muita calma para mostrar que é esse fator né e uma média é, do Q3 pontos ao quadrado está contraído aqui que é a b que b né? o traço está é, contraído aqui o a né então que três pontos que produz a potência irradiada tá ok pulsar binário O exercício uma ginástica pra caramba para chegar aqui o pulsar binário ele tem várias coisas interessantes que eu não vou ter tempo de mostrar aqui para vocês né é, deixa eu ver o que que eu mostro rapidamente então o pulsar binário ele vai ter uma órbita elíptica né então a órbita está escrita aqui tem um semi-eixo é, a que é o semi -eixo maior tem um semi-eixo menor que é chamado de b a excentricidade é dada em termos desse semestre maior e menor, né? tem uma relação aqui para definir a excentricidade. Você pode definir essa quantidade aqui, o L, que dá uma distância característica, que é muito útil para descrever a, essa órbita elíptica, tá? que é dada em termos da excentricidade Y e da, do semestre maior. E o que, que acontece? Bom, vamos pensar primeiro em gravitação newtoniana. Tá? Então, eu estou pensando, pensa dois planetas que estão afastados o suficiente, ou duas estrelas de neutro que estão afastados o suficiente, que eu posso usar a gravitação newtoniana. Então, tem duas partículas, uma de massa M1, outra de massa M2, e que tem a posição X1 e X2. Aqui está errado, pelo amor de Deus. Isso aqui é vezes. tá? É vezes. Então a gente pode definir o centro de massa como sendo. O ponto em que M1x1 mais M2X2 é igual a zero. Tá? Então, o centro de massa é dado por essa expressão. Tá? E a gente pode definir um, um R, que é a distância relativa entre os corpos. Isso é feito também em gravitação newtoniana. Por exemplo, quando você vai estudar o movimento, se vocês quiserem falar, por exemplo, Terra e Lua, você pode ir para o centro de massa do, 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 do sistema, ou o que for, né? Você tem dois corpos, vai para o centro de massa do, do, do sistema, não é isso? Tá? E a posição X1 e X2 é dada em termos desse raio relativo e da massa total. É, isso é por essas duas relações. Né? Então, você foi para esse sistema aqui do centro de massa e para definir essa coordenada dessa maneira, você mostra que X1 e X2 é dado em termos de R. Tá? E a gravitação newtoniana ela vai estar escrita dessa maneira aqui. Que você compondo essas equações, vocês podem mostrar que essa variável R satisfaz essa equação aqui, que é igualzinho a você supor uma partícula teste num campo gravitacional é, newtoniano, onde a massa é a soma das massas. Tá? Então, isso aqui é a equação que rege a variável R, que é a distância relativa entre os corpos. Tá bom E resolver isso aqui, dá para fazer. A solução está aqui. Eu não, só estou mostrando para vocês. A solução é que a coordenada R então vai ter um módulo de R aqui, né? que depende desse L aqui. 1 menos Y cosseno de Φ. E tem aqui as coordenadas é, X, Y, Z. Né? Então, eu estou supondo que o movimento está num plano, né? então a direção z, não tem componente z nenhuma, então só tem componente X e Y. Né? E a coordenada R. Tem essa solução aqui. Vocês podem resolver isso depois e mostrar. E o dfdt está explicitado aqui embaixo. É dado em termos dessas constantes aqui do sistema, né? em particular, raiz de g sobre L3 e 1 menos y cosseno ao quadrado L2. Tá? Então, o sistema está resolvido. Então, a gente sabe quem é o R, a gente sabe quem é x1, x2. Né? Então, essa é a solução newtoniana para o sistema binário. Tá? Ok. Vamos lá. É... Vocês podem calcular, então, o período, e por aí vai. Eu não vou fazer isso. Podem calcular a perce precessão do PereL também desse sistema. Só uma coisa que é importante: vocês podem calcular a energia total desse sistema. Está aqui, né? que é como vocês. É, tô mecânica antoniana. Então, a energia cinética de um, cinética do outro, potencial gravitacional e vocês mostram que a energia é dada por essa relação, onde μ é a massa reduzida do sistema, vocês podem definir o momento angular J também do sistema. Vocês vão encontrar isso aqui, o módulo do momento angular, né? Então é na direção z, por isso que eu botei esse perpendicular aqui. É dado de novo em termos dessa massa reduzida e mL, né? E vamos para um caso então específico. Só para eu acabar aqui rapidamente. Em 1974, o Hills e o Taylor descobriram esse pulsar aqui, que é o PSR é, 1913-16. Tá? Em 1974, que eles descobriram, usando o telescópio Arecibo, né? lá de Porto, Porto Rico. Tá? E esse pulsar, ele era um. um ele, ele emitia. Ele tinha uma frequência. que Ele tinha um período de 59 milissegundos. E esse período é, é, costuma ser bem regular, né? Um pulsar. Pulsar é muito regular. Só que ele variava. Esse período variava de uma maneira, inclusive, é, regular. Né? Havia uma regularidade na sua variação. E ele variava 0,07%. Tá? E o período de variação era de oito horas. Tá? Então, tinha um período de 59 milissegundos, e depois tinha um período de variação do, da intensidade do pulsar em torno de oito horas. A explicação poderia ter outras explicações, mas depois a, a história é, científica do, do estudo desse sistema mostrou que a explicação para essa variação de oito horas era devido à existência de uma companheira, de um, de um outro objeto, companheiro, a, ao pulsar. Né? Então, esse pulsar aqui, que tem uma frequência de 59 milissegundos, não é um pulsar isolado, mas, na verdade, faz parte de um sistema binário. Então, é um pulsar binário, onde a, o outro o outro objeto é invisível. tá bom? Então, você só vê o um, um, um pulsar, você só vê ele, mas você pode inferir que existe uma companheira, devido justamente a essa variabilidade aqui do seu, do seu período de, de, de pulso. Tá? E os valores né, de best fit para a caracterização desse sistema, eu estou botando aqui a é massa de um, massa do outro, a excentricidade, o período, que é 0,3 dias, tá em torno de 8 horas, está né, aqui, é esse. Esse número dentro do parênteses é, é o erro na última casa decimal, tá? É... E a variação do período está aqui também, o T-ponto é da ordem 10 a menos 12. Isso aí é os dados mais recentes que eu achei, que é de 2010, tá? Estou é, tô, tô citando aqui, tá bom? Do Weinberg. É... Desculpa, Weinberg não, isso aí já é minha, meu respeito pelo Weinberg, é Weisberg, né? <laughs> Saiu errado. É. E, e usando esses dados aqui de observação, é possível estimar o semi maior, o Azim, e o avanço periélio de Mercúrio. E eu estou botando aqui os valores, vocês podem voltar ali e ver como é que está aqui, né? O, o semi maior, dado desses valores aqui do, do sistema. E você encontra que é da ordem de 10 a 6 quilômetros. Então, o raio, né? o semi maior desse sistema binário da ordem de 10 a 6, que é razoavelmente próximo. Ao semieixo maior de Mercúrio, né? Só que o avanço do é da ordem de 4 graus por ano, enquanto que o avanço do de Mercúrio é 43 arcos segundos por século. Para ver o quão relativíssimo é esse sistema, né? Então, esse sistema é altamente relativístico. E é possível calcular, então, a perda de energia, ou seja, a energia radiada por esse sistema, né? Note o seguinte: esse T ponto aqui está mostrando que o período está diminuindo, é negativo. Né? É, t ponto é da ordem de 10 a menos 12, mas o período que está associado com a órbita está diminuindo com o tempo. Então, a gente pode usar a gravitação, relatividade geral, né? no limite aqui adequado, para calcular essa perda de energia. Né? Então, a perda de. Se esse sistema estiver emitindo ondas gravitacionais. É, ele deve irradiar, e a, e a potência irradiada total, como eu tinha acabado de falar para vocês, né? quase que caiu do céu, mas é, o tempo não permitiu, é dado por essa expressão. Tá? Então, G sobre 5, é, é, vezes C a, a quinta, e tem o Q três pontos aqui. E o Q é o quadrupolo sem traço, né? aquele quadrupolo reduzido, que pode ser escrito em termos do quadrupolo. Com essa, com essa expressão aqui, tá bom? Então daqui para cá é só usar a expressão do quadrupolo reduzido para escrever em termos do quadrupolo, esse M aqui é o quadrupolo. Como são duas partículas né, pontuais aqui no, no caso, o quadrupolo assume essa expressão aqui, né? na verdade, em particular, é essa expressão aqui, que pode ser dada em termos da massa reduzida e daquele, daquele valor de R lá, que é o raio relativo, dessa maneira. Tá? Então vocês podem botar isso aqui em cima, e vocês vão encontrar a potência é, total irradiada é uma expressão complicada e eu não vou enganar vocês para sair daqui de cima para mim para cá tem algumas sutilezas tá mas vamos seguir é possível calcular isso explicitamente usando a, a, essa expressão e o que se encontra é essa combinação aqui de parâmetros do sistema em constantes né vai ter o a, a quarta aqui também, e essa função F de E, o E é excentricidade do sistema, tá? E é dada essa função F de E, tá dada aqui, tá? Então é uma função é, complicada, né, da, da excentricidade, né? É, mas é isso que se encontra, tá? Isso foi feito já há um tempão atrás, e esse é o resultado. Então a gente pode pegar isso aqui e comparar com as observações, botar os valores dos best fits, né? Que é esses valores aqui, comparar com quanto está sendo irradiado. É, tem mais outros comentários aqui que eu não vou poder fazer, é, mas tudo bem. Porque quando você emite ondas gravitacionais, você, além de perder energia, você perde momento e a sua excentricidade diminui também. Então a órbita tende a ficar cada vez mais circular por perda dessa, dessa energia, mas não importa. Tá? E aí o que o pessoal mediu? Está aqui, então você bota lá os valores. Né? É... E o que você encontra é que o período, a variação do período, é dada por essa expressão aqui. Então, você tem o período T a 5 terços vezes o T ponto, é dado por essa expressão aqui na direita. E a marca característica da perda por emissão de ondas gravitacionais é essa aqui: é que o período ele cai com t a menos 5 terços. Tá? Ou seja, isso aqui. É, é, por exemplo, então, o T ponto é proporcional a T a menos 5 terços, tá bom? Isso é bem característico dessa perda aqui. E foi medido isso, né? Então, desde lá de 1974, o pessoal foi medindo, aí isso aqui é um gráfico, é, a, curva, a curva sólida é a previsão da relatividade geral, e você vê, ao longo das décadas, o pessoal foi medindo, os pontos aqui são os pontos observacionais, vocês vejam que a barra de erro é bem pequena, né? E é muito bonito de ver que a relatividade geral, os dados observacionais caem exatamente em cima da curva de predição da relatividade geral. Né? Então, isso é um forte argumento para dizer que a perda ou a variação do período por esse pulsar binário é devido à, ondas de gravitação, à emissão de ondas gravitacionais e a predição da relatividade geral bate perfeitamente. Então, isso é um teste da relatividade geral também, que funciona muito bem. Tá bom? eu teria mais um comentário aqui para falar sobre outras, outras coisas. Né? Tem sempre muita coisa boa para falar e discutir, mas eu acho que eu vou abrir o microfone para vocês, porque já são quase 10 para 6. E perdão pelo atraso, né? Mas. É, vai lá. Quem, quem quiser fazer pergunta fique à vontade, por favor. Vitor, vai lá. Pode ficar à vontade. É, ô, Filipe Bodastro, bom. É, eu acho que eu fiquei um pouco perdido né, nas contas, mas é na parte que você fala do. Acho que no slide 15 dessa apresentação, agora, o 14. Quando você fala do. Acho que é do momento. Acho que tinha, tipo, um P caligráfico. Isso. Menos exatamente. É, é esse mesmo. Não, acho que era. Isso, é ele mesmo. É, ele mesmo. É, é porque, tipo, eu acho que, pelo que eu entendi, você podia definir os psis num certo regime né, de distância que você tinha dado. Isso. Isso. Né? Mas aí a questão é que, para você definir o P, você está tomando esse R para infinito. Né? Então, tipo, isso está bem definido? Por que, que isso faz sentido? Você não estaria saindo desse regime, que isso é mesmo coisa? Não, na verdade, não. Na verdade, é... a gente precisa. É... Então, tá bom, é uma ótima pergunta. Né? Tem, tem mil detalhes aqui. Você pegou um dos pontos delicados, mas tem, tem outros até bem piores. <laughs> mas é assim. É... <laughs> O T0K define um fluxo de energia, tá? Então pensa o seguinte: existe um termine efetivo e, pela interpretação do T-mini, o 0K é, desse, é de fluxo de energia. Deleza, e aí você fácil. pode calcular a potência total irradiada, igual como fato no um eletromagnetismo, como sendo: você pode fazer qual é a potência total irradiada por uma fonte eletromagnética. Você faz é. essa integral, né, bem longe da fonte, por isso que é o R indo para o infinito, né, então você está bem longe da fonte você é. toma uma integral em um ângulo sólido é, do vetor de ponte tá uhum. então isso Sim. aqui é bem análogo é a mesma coisa é só o r indo para infinito só você estar bem longe da fonte é no, tá. justamente no limite aonde eu estava discutindo as coisas tá uhum. não entendi beleza tá bom obrigado é. É... O Luiz fez uma pergunta é, aqui no QIA. Ele falou assim: já ouvi, já ouvi que não é possível definir um tensor de energia-momento de forma covariante para o campo gravitacional? O tensor de energia-momento obtido para um ondas gravitacionais é covariante? Essa é uma ótima pergunta. É, ele tem toda, você tem toda a razão, Luiz. Não é possível definir é, um tensor de energia-momento de uma maneira consistente você em algumas situações é possível definir noções de energia que são muito úteis né? associadas a sistemas isso tudo, tudo é uma, uma outra discussão mas é, em geral não dá nesse caso aqui o tensor de energia-momento efetivo das ondas gravitacionais ele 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 funciona ele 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 dá é, informação ela é útil né vamos dizer assim por dois motivos primeiro a gente está truncando até uma certa ordem de perturbação, tá? Então você está definindo ele covariante frente ao, ao campo de fundo, tá? Então esse tensor de energia-momento ele é covariante frente à métrica de fundo, que é curva, mas é uma métrica de fundo, tá? Esse é o primeiro ponto. E segundo, eu também não vou ter é, chance de explicar, mas tomar essa média aqui é crucial para ele ser invariante de calibre ou seja, para ser covariante e bem definido, tá? Então, é, o fato da gente ter esse, esse brackets aqui, né? Que eu não sei como é que fala, é crucial para para esse cara ser bem definido, tá? Mas é possível, sim. É, quer dizer, dadas essas condições. Mas você tem toda a razão. No caso geral, realmente é é complicado. Professor, só complementando, é, eu já escutei que para definir as densidades Tipo, definir um tensor de energia e momento localmente, ele não fica covariante, porque ele normalmente transforma com determinante da métrica. Mas se a gente integra numa região, aí você tem uma coisa covariante, de energia momento para o campo gravitacional. Essa média que a gente está tomando tem a ver com isso? Com uma integração que mata essa dependência do sistema de coordenadas? Ou é outra coisa? É... De uma certa forma tem a ver. Não é assim, talvez, tão direto quando você está Eu não sei se, na verdade, sim. Pode ser até que seja tão direto quanto você está falando. Eu não estou tô... é com firmeza de dizer isso, mas de uma certa forma tem a ver com isso sim. Tem uhum. a ver com isso sim. Exatamente. Ah, beleza, acho que o qualitativo eu entendi. Obrigado. Tá. Olá, Minício. Professor, o senhor estava falando dos, dos binários, que uma coisa que acontece é eles se aproximarem, né? A órbita deles se aproximarem. É por isso que os buracos negros se fundem? É isso que se dá, a fusão deles? É. É, é uma explicação. Você tem um buraco negro que, ele tá... na verdade, tem um sistema binário, né? Você uhum. vai perdendo energia, vai diminuindo a, o, a, o tamanho da órbita né, até eles se fundirem. Né? Eles vão por... se aproximando e se fundem. Isso. Ah, tá. É. Aí faz uma. Como é que fala é isso? Coaliz... Coalizão? Será? Co... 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 Sei lá, bom, não é a colisão Entendi. Não. Falando... <laughs> mas é isso aí. Eles... Eles... eles se fundem. É isso aí. Entendi. Obrigado, Bruce. Mais alguma pergunta, pessoal? Olá Vitor. Felipe, desculpa. Uma pergunta meio nada a ver aqui agora, também vem em mente com esse negócio da fusão de buracos negros, mas, a princípio, quando a gente está trabalhando é, no interior deles, né? quando você estende lá a métrica de espaço para o interior do buraco negro, você não perde a singularidade no, na origem né? deles. Não uhum. tem aquela singularidade essencial. Eu queria saber tipo, como é que fica, mais ou menos, essa assim, interação de singularidades quando eles estão se fundindo, tipo, é, isso, não sei, não deveria dizer que tem tá alguma coisa errada com essa <laughs> nossa extensão pro interior? Eu não, sei. não é, então, é, o, o que acontece é que tudo que tá lá dentro fica lá dentro. É, então, o, o, por exemplo, quando você tem dois choques de buracos negros, o, uhum. que, o que se funde, assim, o que a gente descreve como fusão, é os horizontes de eventos, né? A uhum. descrição lá dentro ela não é não é tão precisa nesse ponto. Então, você tem dois buracos negros, quando eles se fundem, você, você faz um outro buraco negro que tem um horizonte, inclusive, maior, né? a área aumenta uhum. sempre. né? Sim, mas a, a... como é que se dá, assim, uma singularidade se chocando com a outra, isso aí ninguém chega perto de descrever. Eu nunca vi nada é. similar e eu acho que ah, ninguém se atreve né? a fazer isso, não. Assim, é porque, tipo, eu não sei, eu sempre achei um pouco esquisito isso, sabe? De a gente não estender e ainda assim chegar numa coisa que... Numa singularidade que, enfim, tá, deveria estar descrevendo uma coisa física, né? não sei se, até que uhum. ponto, se faz 100% de sentido, né? uhum. A situação me buga um pouquinho, mas... É. Acho que não dá, dá para saber também ao é certo, né? ainda, pelo menos. Uhum, é. Mas é isso aí. <laughs> tá bom, obrigado. Valeu. Diz fica à vontade. Isso. É, então, professor, é o seguinte: uma dúvida também que eu tenho bastante com relação ao buraco negro né? é mais com a radiação de Hawking, né? Então, é, se é, a informação que entra no buraco negro, né? o que acontece com ela? Por exemplo, é, é essa que sai da radiação, né, de real que ele vai diminuir depois, né? Ou seria a, a criação de pares de partícula, de partícula próximo ao horizonte de eventos, entendeu? Deixa eu, deixa eu ver de, de novo. A, a, como é que a pergunta? É... Então, por exemplo, é, por exemplo é, normalmente o, o buraco negro vai aumentando, né? isso que é o ah. tratamento da entropia, né? Então ele vai aumentando, total. Só que aí é, tem a radiação, né? Então, vai ter, vai ter buraco de negro que vai ter a radiação, né? Uhum. Essa é uma dúvida que eu tenho. Né? E aí, a minha pergunta é, será que essa radiação é da informação que está dentro do buraco negro já, ou é próxima ali do horizonte de eventos, alguma coisa do tipo, devido à criação de, de, de pares de partículas, né? Ou talvez por ele expelir a, a antipartícula, por exemplo, né? Certo. Ou é a própria a informação dentro, ou ainda é um mistério, ainda, ou ainda é está se estudando sobre isso, entendeu? É. É, então, isso aí para eu encaminhar a sua, a sua pergunta, é, eu precisaria de mais tempo, não dá para fazer em um minuto, não. É, isso tem a ver com perda é. de informação por buraco negro, teoria quântica de campos de espaço curvos, é toda uma outra questão aí. Mas só um alerta: é, essa visão de criação de pares, em que um par cai dentro do buraco negro e o outro foge para o infinito. É uma coisa pictórica, qualitativa, tá? Não é estrito senso, não. É só uma maneira de mostrar o que, que pode estar acontecendo. Tá? Não é uma solução formal do problema, não. Tá? Que é Talvez útil para a gente. de, de próximo, né? Talvez, tá? É, a coisa mais delicada. Tem que falar de teoria quântica de campos de espaços curvos, tá? Entendi. É... Mas, assim, mas a informação ainda é um mistério, ainda? O que acontece, sei lá para onde vai? Vai pelo efeito da radiação ou ainda está estudo? Não tem ainda uma resposta? É, não, eu acho, que, eu acho que é um campo de pesquisa em aberto ainda, sim. É, perda de formação uhum. no, no buraco negro é um campo de, de pesquisa ainda bem aberto. Tem muita questão lá ainda para ser discutido, sim. Tá? tá, ok. É. E deixa eu só aqui falar rapidamente. o Bom, o Elvis colocou uma questão aqui. Eu deixo para vocês lerem no Q&A. Na verdade, é uma questão sobre o Prêmio Nobel do Live, né Eu não vou entrar pela Seara, não, Elvis. Me perdão, mas <laughs> é sociologia e a gente precisa de tempo para conversar sobre sociologia. Né? É, mas eu queria só fazer um último comentário, bem en passant, que é uma coisa que eu fiquei muito chateado de não conseguir mostrar para vocês. Que é o seguinte... É... Então, o Laigo, em 2017, detectou uma onda gravitacional vindo de um sistema binário. Né? Só que esse sistema binário era diferente dos originais. Que isso aqui era um choque entre estrela de neutro e um buraco negro. Ou eram duas estrelas de neutro? Agora não lembro. Não importa. Eu acho que eram duas estrelas de neutro, se não me engano. Bom, agora eu hesitei. Tudo bem. É, não importa. Mas o que importa é que tinha estrela de neutro lá. É, e isso faz com que tivesse. Era um sistema binário de estreogêneto, exatamente, co co coalescendo. Essa era a palavra que eu queria buscar. E aí, o que, o que importa é o seguinte: essa coalescência fez com que tivesse uma contraparte eletromagnética. Então, eles mediram não só a onda gravitacional, como vários outros telescópios, vários outros observatórios, mediram a chegada de ondas eletromagnéticas. E você teve um, um tempo é, de diferença entre a emissão de ondas gravitacionais e a emissão de ondas eletromagnéticas. Na verdade, você teve um uma diferença de detecção entre esses dois caras, tá? E isso permitiu é, botar vínculos sobre o, a velocidade de propagação das ondas gravitacionais, tá? Então esse experimento aqui, essa, essa observação de 2017, botou vínculos fortíssimos, dizendo que a onda gravitacional deve se propagar com uma velocidade muito próxima da luz também, tá? Então eu queria só fechar falando isso e são seis horas em ponto, a gente vai fechar aqui. Eu queria convidar então vocês para é, ir lá para a cerimônia de encerramento que está acontecendo agora lá no YouTube. Tem um link aqui no chat de vocês é, e agradecer bastante mesmo pela presença e pelas perguntas. É, muito obrigado mesmo por participar aqui do, do, do curso e espero poder contar com vocês aí de uma próxima próxima vez, tá? Muito obrigado também a, a todo mundo que me ajudou aí o Paulo. Flávia, Amanda, teve aula de manhã, de tarde. E muito obrigado aí, pessoal. Boa tarde, boa noite para vocês. Até logo. Obrigada, professor. Obrigada, Paulo.